Hello, students, welcome! E aí, queridos, bem-vindos para essa aula de língua inglesa. Espero que vocês estejam com muita disposição. Eu sei que esse é o nosso último encontro. Poucas pessoas talvez estejam aí, né, assistindo a aula, porque é uma aula específica para revisão, né, de uma atividade final que vocês vão fazer. Mas também tem aqueles que vão aproveitar esse encontro para reforçar algumas aprendizagens. E a gente trouxe aqui uma discussão hoje que é importante sempre, não só para uma avaliação ou para uma leitura ali qualquer, mas para sempre, para a vida, né? Principalmente para quem estuda língua inglesa, o que nós vamos trazer aqui hoje vai ser importante sempre, sempre, ok? Largar aqui de conversa, né? Que nosso tempo hoje é tão pequenininho. Vou aqui apresentar os slides oficiais e a gente vai conversando. À medida que vocês forem chegando, vão conversando aí no chat, porque a gente precisa ter esse encontro de despedida, né? A nossa última aula de 2022, a aula de inglês, a última aula de 2022 aqui nessa terceira unidade. Aqui é a equipe de língua inglesa, que vocês estão já cansados de saber, mas a gente gosta de reforçar, porque foi a equipe que construiu esse movimento durante 2022 inteiro, né? A professora Helena como nossa articuladora e os professores, eu, o professor Carlos Wagner, a professora Cláudia Norberta, o professor Luiz Henrique Sanches, o professor Mainá e o professor Wenderson Brits, que fazem parte da equipe de língua inglesa que construíram juntos essa caminhada de 2022. Né, professora? Isso mesmo. Eu falei aqui, as olhos da professora Adalberto estão molhadinhos, estão com lágrimas. Claro, né? É uma parceria gostosa, boa, né? Uma construção de trabalho muito legal, né? Uma boa convivência ao seu lado, ao pessoal, aos mediadores, aos alunos. Como que a gente não fica emocionado? Pois né? É. Pois é. Sem contar que os meus olhos já brilham por natureza, tá? Pois é, então, né, não precisa mais nem apresentar que a gente sabe quem é a professora assistente dessa aula hoje, é a professora Cláudia Norberta. Pro Norberta, eu quero particularmente agradecer a parceria de 2022. Muito bom. Dizer que você foi não só uma colega de trabalho, mas você foi, além de ser uma colega de trabalho, uma grande amiga. É uma grande educadora. Eu trouxe até lenço rosa. Peraí, deixa eu te mostrar como eu sou chique. Trouxe um lenço rosa. Ó, Carlos. Ó, Carlos, pra não fazer feio. Então, bacana, quero agradecer de verdade aí. Ah, que bom. Os socorros. Vocês acham que é fácil estar aqui na tela dando essa aula? Verdade. Né, não. É todo um negócio, sabe? É todo um movimento que existe aí anterior. Todo de preparação, de escolha, de conversa, de diálogo. É, de chegar junto, né? De dizer que pode, o que não pode, né? E às vezes a gente está preparando um movimento e acontece algo pessoal e o outro vem, ajuda, e continua, tá bem, né? Tem momentos de estar bem, de não estar, né? De ser parceiro, é algo muito legal, né? Ser gente, se comportar como gente, com parceria, é decisão, né, Carlos? Isso. E graças a Deus a gente vive isso aqui de uma maneira bem legal, bem bacana mesmo. Eu também. Eu acho que eles já estão percebendo que a aula está meio diferente hoje, está bem diferentona. Tem que ser, né? Né? A gente traz algumas coisas aí de revisão, mas esse primeiro papo eu acho que é algo assim motivador, até para alguns deles também que ainda estão, né? Sim. Nessa aula. Pois é, e aquela questão, a gente deixa também aqui a nossa acolhida, né, para vocês que estão saindo do terceiro ano, que tem outros espaços, né, para escolher. Escolhas não são fáceis, é normal, né? A gente ficar em dúvida em alguma coisa que a gente precisa escolher. Espero que vocês tenham a clareza, o discernimento para fazerem as boas escolhas. Eu tenho já uma idade há muito mais do que vocês e até hoje a gente sente um pouco apertado, assim, no sentido de assim, ah, que escolha eu vou fazer? Então, se ainda é difícil para a gente num processo de maturidade já alcançada, para vocês também que estão começando as escolhas, os processos de escolhas, também a gente sabe que é muito complicado. Mas receba o nosso abraço, o nosso carinho e que as escolhas que vocês façam sejam as melhores escolhas para as vidas, né, de vocês, tá bom? Então, continuando, né, diretor, porque essa aula aqui está meio estranha hoje, então a gente vai lá para frente. Aqui a gente tem na telinha, eu que sou professor de vídeo, apresentado, professora Norberta, a nossa professora assistente,
Essa aula é a aula de número 11, a última aula da terceira unidade e também a última aula do ano letivo de 2022. Os conteúdos dessa aula são, a gente traz aí para a gente relembrar os tempos verbais, porque, deixa sempre aparecer no PIP assim que possível, tá, diretor? Porque os tempos verbais, a gente, reconhecimento desses tempos verbais ajuda a compreendermos, né, o sentido do texto. Por isso que a gente trouxe aí tempos verbais e análise de textos, porque a compreensão desses tempos verbais faz com que a gente compreenda mesmo, atenda os objetivos, perceba quais são os objetivos daqueles textos que a gente está lendo, né? Quando eu falo de texto, leitura de texto, eu não estou falando só a leitura do texto na prova, mas a leitura do texto em geral, a leitura de texto no mundo, né? Então, quando você está comprando uma camiseta numa loja, por exemplo, você vai comprar uma camiseta e você quer passar o Natal bonitinho, quer escolher uma camisa bonitinha, e tem uma frase lá em inglês nessa camiseta, né? Então, que estratégia de leitura eu faço para saber se aquele texto verbal que está naquela camiseta condiz com aquilo que eu acredito? Que, às vezes, eu posso estar utilizando uma camiseta e estar dizendo uma coisa lá que não é nada aquilo que você acredita, né, professora? Isso mesmo. Então, a gente usa, né? Então, quando a gente traz essas questões, é para que vocês utilizem na vida, não só para fazer uma prova, para fazer uma APA, para fazer uma avaliação de Enem, ou... Não. É de que forma, como a gente viu que a língua inglesa é tão global, né? E tá em tudo, tá, a gente pega compra um produto tecnológico, vai estar lá em inglês um monte de recomendação. A gente compra, às vezes, um produto para pele, que tem muita coisa, né? Um remédio, alguma coisa, tem lá algumas coisas que também podem estar em inglês e tal. Então, compra uma camiseta, tem uma frase lá, uma camiseta linda, mas tem uma frase que não tem nada a ver com você. Então, isso faz com que a gente provoque aí vocês a pensarem no mundo, nas estratégias de leitura que vocês podem aplicar para a compreensão do texto no dia a dia, na prática social de vocês. Então, tempos verbais, eles conduzem a gente a perceber ali, né? São pistas. Quando eu consigo compreender em que tempo verbal aquele texto está predominantemente usando, a gente consegue ter uma noção aí do que aquele texto está tentando construir como objetivo para a gente. Quais são os objetivos dessa aula? Então, como objetivo dessa aula, a gente traz aí ressignificar esse uso, os sentidos que esses tempos verbais têm, né, em contextos específicos. Então, por exemplo, eu falei agora da camiseta. Quais são os sentidos? Qual o uso daquele tempo verbal? Né? Se tiver verbo, né, tempo verbal, se tiver o verbo ali naquela camiseta, por exemplo. Né? Geralmente, as camisetas trazem muito imperativos, né, modo imperativo, né? Smile, né? Sorria, né? Trazem you can do it, ou seja, um modo também, verbos modais, né? E tal. Então, se a gente consegue localizar isso, compreender isso no texto, a gente já vai, ó, tendo pistas do que aquele texto, aquele texto está construindo, qual o sentido dele, qual a prática social que eu vou utilizar, né? Que eu utilizo a partir dele, né? E aí, lógico, não tem como a gente falar sobre tempos verbais sem a gente utilizar aí as práticas de leitura que a gente trouxe o ano inteiro, práticas de leitura. Observe as pistas, palavras cognatas, observe a fonte de onde foi tirado aquele texto, o disponível.com que está lá embaixo, é uma pista. Se tem imagem, olha a imagem, o que a imagem traz para a gente, né? Se tem palavras que você já conhece de vocabulários outros, né, que já é conhecido de vocês, circulem esses vocabulários que vocês já conhecem. Se tem palavras repetidas, essas palavras repetidas, de alguma forma, já sinalizam para a gente que elas são importantes no texto, né, professora Norberto? Com certeza. Então, a gente já foi trazendo aqui o ano inteiro estratégias de como você se aproximar do texto, né? E aí, a gente chama atenção para vocês, no nosso Think About de hoje, sobre essa questão aí, a gente trouxe essa imagem, né? Que tem um texto nele, né? É um texto verbal. Ele diz assim: The past is history. The future is a mystery. The moment is a gift. That's why this moment is called the present. Enjoy it. É bem camiseta essa frase aqui, né? A gente falou de camiseta agora, mas é bem camiseta. Ou seja, a gente já tem aqui várias palavras que a gente conhece. Então, utilizem as palavras
saibam capturar as palavras que vocês já conhecem e observem os verbos que vocês já conhecem. Então, vamos ver aqui. Verbos. Vamos começar por verbos aqui. Já vamos começar um pouco da nossa aula aqui no nosso To Think About, né? Então, verbos. A gente tem... Quais verbos a gente tem aí? O marcador não tá... Ah, verbo to be. Ó, aqui. Is. Is. Ó. Is. Tá vendo que ele se repete? Tá vendo? Is. Tá vendo que ele se repete? Então, o verbo to be aqui é um verbo importante na frase. Certo? A gente tem outros verbos? Tem, sim. A gente tem enjoy it. Tá vendo? Scold, que é uma locução verbal, né? São dois verbos aqui sendo construídos, né? Que o cold, nesse caso, também pode ser considerado em algumas situações de adjetivo também, mas nesse caso é substantivo, ou é verbo, é uma locução verbal. Então, o que eu chamo a atenção para vocês? Se você for analisar, todos os verbos aqui, a maior parte dos verbos é verbo to be e no presente. Então, eu já identifiquei que, predominantemente nesse texto, eu tenho aí um verbo, um tempo verbal presente. Palavras que a gente já conhece. Palavras cognatas. Vamos começar pelas palavras cognatas. Então, aqui eu tenho history, ó, future, mystery, tá vendo? Moment, ó, moment, novamente, present. Percebeu? Então, eu já identifiquei verbo to be. Eu já identifiquei palavras cognatas, né? E tem palavras que eu já conheço, né? Eu vou grifar aqui várias palavras que a gente já foi conhecendo durante o ano. The past, the, aqui novamente, this, ó, that, why, this, the, it. Tá vendo? Então, são o texto, se você for analisar, é um texto muito fácil de ler. Porque eu tenho aí palavras que eu já conheço, palavras que são cognatas, verbos que eu já identifiquei com o verbo to be no presente, no tempo presente, e ainda identifiquei aqui, ó, nesse último caso aqui, um modo imperativo. Tá vendo? Enjoy it. Tá? Então, o que é que a gente tá querendo dizer com esse texto? A gente tá dizendo que o passado é história, the past is history, the future is a mystery, ou seja, o futuro é um mistério, e o the moment is a gift, e o momento é um presente. O momento é um presente. That's why this moment is called the present. É por isso que o momento é chamado de presente, né? Que você ganhou um presente, né? Enjoy it, ou seja, aproveite, divirta. A gente gosta de usar muito na literatura carpe diem, né? Né? Falei sobre isso. Falou? Carpe diem, enjoy it, ou seja, aproveite, aproveite o dia, né? No sentido de... do tempo, tempo momento, tempo presente, certo? Então, deixa eu falar aqui com ele, diretor. Essa frase inaugural, esse To Think About, de certa forma, já traz pra gente um pouco do que a gente deseja para vocês, né? De vocês perceberem que o passado, esse tempo agora é uma história que vocês vivenciaram. Aproveita esse tempo agora do presente, né? O futuro é uma possibilidade, é um mistério que a gente não tem domínio sobre ele. Então não adianta a gente viver de ansiedade, querendo dominar o futuro, né? Porque a gente não tem muita certeza de nada, né? A gente não tem certeza nenhuma, mas a gente pode planejar o futuro, é diferente. A gente pode planejar, a gente pode querer, a gente pode desejar, certo? Mas sabendo que o futuro é incerto, o futuro é mistério, certo? Então, aproveite o momento, ok? Vamos lá para frente? No nosso momento aqui de exposição? Ok. No momento de exposição de hoje, né, a gente traz aí que a nossa aula vai trazer uma revisão de alguns tempos verbais de língua inglesa. E a gente vai trazer aí algumas questões que a gente trouxe durante o ano sobre frases de pessoas que a gente considera de uma história interessante como referência para a gente, inicialmente de dois homens, né, que a gente vai ver aqui, mas também de mulheres. E a gente vai dar uma referência muito grande de mulheres na história, né, que marcaram a nossa história, certo? Então, observe essa referência dessas mulheres históricas, né, do potencial feminino, das possibilidades que elas tiveram de mudar e de agregar contextos interessantes na sua história. E a gente use também isso como nossa referência, beleza? E a gente começa com essas duas frases aí,
do Martin Luther King Jr., Jimi Hendrix. Eu não sei se vocês conhecem, a gente já trouxe essas referências aqui para a gente nas nossas aulas. A gente gosta muito, inclusive, de usar essas referências. E, potencialmente, a gente trouxe aí duas referências negras muito fortes, né? Hoje mesmo eu estava vendo um vídeo, professora. Eu não gosto muito de falar de religião, porque é algo muito pessoal. Mas eu vou fazer uma referência aqui a um vídeo que eu assisti hoje de um pastor chamado Kleber Lucas. Eu tenho outra religião, mas eu adorei a reflexão que ele fez, sabe? Que ele falava sobre o Brasil ainda não discute teologia preta. Porque todas as músicas... Gente, eu fiquei assim, observando, muito interessante. Ele falando sobre as músicas, que tem muita música que é o embranquecimento. Deus vai trazer isso, Deus vai fazer aquilo. E todas as palavras são de embranquecimento. E ele fala que é uma questão muito de sobrepor uma cultura branca, né? Até nos hinos, na forma de fazer as orações, em tudo, né? E que ele fala, chama atenção disso, que até nas questões religiosas a gente precisa ficar muito atenta sobre o embranquecimento da população negra, da tentativa de embranquecimento, entendeu? Eu achei fantástico, depois eu vou mandar para você. Ah, eu adorei, eu fiquei assim. Aí ele fala sobre isso, ele tá numa entrevista com o conversando com o Caetano Veloso, eles gravaram uma música juntos agora. E aí ele falando sobre isso, essa conversa com o Caetano, sobre essa questão de uma teologia preta. Eu adorei, eu já quero ler. Interessante o título, né? É. A nomenclatura, né? E outra questão também, e a gente trouxe muitas referências, se eles forem observar, a gente trouxe muitas referências de personagens negros, né? Para também ter como referência, porque nossa população é muito negra, Salvador é totalmente negra, né? E a gente acaba utilizando muitas referências brancas, né? É verdade. E tal. Então é uma forma da gente também aprender. E aí o que acontece? Eu achei lindo, eu estava lendo uma prova de um concurso que foi feito aí, eu acho que foi em Feira de Santana, que o texto falava sobre uma psicologia para os homens negros. Que a terapia de homens negros é diferente de uma terapia para homens brancos. Porque existem questões para negros que são totalmente diferentes. Então existe hoje uma discussão sobre terapias específicas para pessoas negras. Eu achei fabuloso. É interessante, né? Você está trazendo coisas assim bem inovadas, né? Eu tô, né? Deve ser porque eu tô lendo muito Bell Hooks. Aí tá vendo, tá abrindo, né? Quem lê, desvela o mundo, né? Mas vamos lá, porque eu tô viajando aqui na aula hoje, né? Tá. Volta um pouquinho pro Martin Luther King. Vamos voltar aqui. E pra o Jimi Hendrix, né? Então, gente, nessas frases aí que a gente trouxe pra vocês, voltando aqui, com essas referências negras, né? Se vocês forem observar, quais são as construções verbais que a gente vê aqui nessas frases, né? Quais são as construções verbais que a gente vê? Vamos lá? O Martin Luther King disse assim, ó, numa citação dele. Now, I say to you today, my friends, even though you face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream. Tá? E o Jimi Hendrix, né, da música, personalidade da música, o Martin Luther King da política racial, né, de igualdade. O Jimi Hendrix diz... When the power of love overcomes the love of power, the world will know peace. Então, observe que a gente tem aqui alguns verbos. I say, we face, né? I still have aqui, certo? Então, observe que todos os verbos que estão aqui estão no presente, né? A estrutura de presente. Se você for pegar também na frase do Jimi Hendrix, você também vai encontrar tempo verbal, ó, no presente. Porém, aqui, marca de futuro. Porque a gente sabe que o will é uma estrutura de construção de futuro. Então, o que, é que ele diz no primeiro momento? Ele diz assim, o Martin ele diz assim, agora, eu digo para vocês hoje, meus amigos, embora nós encaremos as dificuldades do hoje, do amanhã, né? Eu ainda tenho um sonho, né? Eu ainda tenho um sonho. Então, ele coloca marca no presente. Então, predominantemente, o texto 1, que é o texto do Martin Luther King,
ele vai trazer a ideia de tempos no presente, né? É um tempo no presente no momento que ele está colocando as questões na época, né, do que ele disse. No caso do Jimi Hendrix, quando ele diz assim, quando o poder do amor vier antes, né, overcomes the love of power, quando o poder do amor vier, né, antes do amor ao poder, né, quando ele se sobrepôs, vier antes, né, antes do poder, do amor ao poder, aí sim, né, o mundo conhecerá a paz, tá? Então, nesse caso aqui, eu tenho marca de futuro e aqui eu tenho marca de presente, certo? Como é que eu tenho marca de presente aqui, professor? Se você for observar, eu vou até mudar aqui esse marca-texto, lembre-se da terceira pessoa do singular. A marca aqui do verbo, ó, com S, né? Essa marca do verbo com S, tá? Já demarca a terceira pessoa do singular, ou seja, tempo presente. Lembre-se que eu faço modificações no verbo quando eu estou construindo a terceira pessoa do singular, né? No presente. Porque no passado eu não tenho mudança, os verbos ficam iguais, tá? Em todas as pessoas do discurso. No futuro, a mesma coisa. Quando eu construo tempo futuro, a mesma coisa. Eu não tenho marca de S. Então, a marca de S, ela é predominantemente marca de terceira pessoa, que eu estou falando aqui do verbo, de terceira pessoa do presente, né? Do singular, ok? Então, a pergunta que a gente traz é, quais são as construções dessas paisagens, quais construções dessas paisagens levaram você até a conclusão de tempo verbal? Então, a gente está adiantando aqui algumas questões. Então, a marca do verbo, como é que ele está colocalizado, essa marca aqui também, né? Do tempo presente. Então, o will, que é marca de futuro, tudo isso fez com que, a partir do momento que eu lesse o texto, eu já sabendo que o will é uma marca de futuro, eu já sabendo que o s marca presente, são marcações no texto que nos dão pistas dos tempos verbais, certo? Segunda pergunta, qual das paisagens representa um texto biográfico? Que tempo verbal predomina esse tipo de texto? Nós temos aqui nós temos aqui o gênero biográfico? Não, nós temos apenas citações, né? Nós temos uma citação de uma pessoa que a gente trouxe, né? De duas pessoas que nós trouxemos para falar. Agora, se nós trouxéssemos um fragmento de texto que falasse sobre a vida desses dois, aí sim nós teríamos um gênero biográfico. Vamos lá ver aqui? Nesse caso aqui, a gente vai perguntar para vocês, já que a gente está falando sobre questões biográficas, aí a gente traz, por exemplo, três mulheres aqui para a gente pensar. A primeira já está o nome aí aparecendo, a Marielle, né? Então, who are they? Quem são essas três mulheres? De um lado, nós temos a Marielle, né? Que era uma ativista, né, política, foi vereadora do Rio de Janeiro, foi assassinada. Até hoje se discute quem é o autor da morte, né, o mandante, etc. e tal, da morte da Marielle. A gente tem a Chiquinha Gonzaga, uma mulher da música brasileira, representante da música brasileira. E nós temos aí a Malala Yousafzai, né, que traz aí uma discussão sobre o papel também da mulher numa cultura predominantemente autoritária, né? E a gente traz três mulheres potentes historicamente em seus tempos específicos. São elas. Bem, a gente poderia construir agora aqui uma história de cada uma delas. Quando a gente constrói um parágrafo, dois, sobre a vida de cada uma dessas mulheres aí, nós estamos construindo um texto na perspectiva da biografia, ou seja, um texto no gênero biográfico. Diferentemente desses dois textos que a gente trouxe aqui, desses dois fragmentos, que, embora a gente fale sobre desses dois sujeitos, né, personagens históricos, mas a gente não escreveu sobre eles, a gente trouxe o que ele disse. Então, não tem aí pegada biográfica, certo? Agora, como é que seria, então, uma pegada biográfica, professor Wagner? Esse texto aqui traz uma história de uma escritora, né? Da Chimamanda Adichie, que eu e a professora Norberta gostamos muito, por sinal, né? A gente tem um carinho especial por essa escritora. Então, se vocês observarem esse texto é um texto que vai trazendo aí características da vida dessa escritora, né? Chamada Chimamanda Adichie.
Num texto biográfico, geralmente, a gente vai utilizar aí, se a pessoa estiver viva, uma mistura de tempos verbais, né? A gente vai trazer... Deixa eu aparecer no PIP, diretor, para eu ficar junto aqui da Tima Amanda, fica parecendo que eu e ela somos íntimos, né? Assim, na mesma fotografia, no mesmo slide, né? Então, se um texto biográfico, por exemplo, de uma autora ou de um autor, né, que esteja ainda vivo, que esteja vivo, nós vamos ter possivelmente uma mistura de tempos verbais, né? Porque eu vou falar do passado dela e possivelmente do presente, de situações do presente que ela está realizando, beleza? É, se for possivelmente um texto verbal, então, ou uma biografia de alguém que porventura já tenha, não esteja mais, né, no plano espiritual, no plano terreno, então, possivelmente, esse texto tem uma predominância muito no tempo passado. Então, observe como você entender o texto, a modalidade textual, né, como é que ele se constrói, as características dele, como também tem um movimento de identificação dos tempos verbais, né, o que predomina como tempo verbal. Então, um texto biográfico, possivelmente, a predominância vai ser de um texto que tem um tempo verbal no passado, né? Ok? Então, vamos ler aqui esse texto da Chimamanda. A Chimamanda Anyosi Adichie was born on September 15, 1977, in Enugu, Nigeria. Before her birth, Adichie's family lost nearly everything as a result of the Nigeria Civil War. She was raised in Nzukka, near the University of Nigeria. Her father, James Adichie, was a professor of statistics and later became deputy vice-chancellor of the university. Her mother, Ifeoma Adichie, was the university's first female registrar. Adichie enrolled at the University of Nigeria, where she studied medicine and pharmacy. Ok? Observe que a gente pegou detalhes aí da vida da escritora Chimamanda Adichie. Então, nós temos onde ela nasceu, was born. Observe que eu tenho marcas do tempo no passado, was raised, que é um passado. A gente sabe que o nosso passado, eu tenho um passado simples, mas eu vou ter um passado past perfect, simple past. A gente vai ter um passado aí, alguns tipos de passados, né? No inglês também, a gente precisa ver isso, lembrar disso. A gente sabe que eu tenho aqui, o passado simples, was. Percebem que eu tenho aqui, she started. Então, eu, particularmente, esse texto aí, esse trecho que a gente trouxe, predominantemente, já que é um texto biográfico, ele tem uma característica aí bem de verbos, né? A presença de verbos no tempo passado, certo? Então, a Chimamanda, vamos fazer uma leitura rápida, nasceu no dia 15 de setembro de 77, na cidade de Enugu, na Nigéria. Antes de seu nascimento, a família da Adichie perdeu quase tudo como resultado da guerra civil nigeriana. Ela foi criada em Nzukka, perto da Universidade da Nigéria. O seu pai, que é chamado de James Anoye Adichie, era professor de estatística e mais tarde ele se torna vice-reitor da universidade. A sua mãe, Ifeoma Adichie, foi a primeira registradora feminina da universidade, né? Adichie enrolled, ela se matriculou na Universidade da Nigéria e nessa universidade ela estudou medicina e farmácia. Beleza? Continuando aí no texto, ainda falando sobre a vida da Adichie, diz, she went. Vocês já sabem que went é o passado do verbo go. She went on the receive master's degrees from both Johns Hopkins University and Yale, né? Eu sempre misturo. From a young age, Adichie was inspired by Chinua Achebe's literature representation of Nigerian people.
In 2013, Adichie published her first novel entitled Purple Ribiscus. It was shortlisted from the Orange Prize and awarded the Commonwealth Writers Prize for the Best First Book. Então aqui você já está vendo elementos também já da vida, da produção dela, né? Tanto acadêmica como literária. Observe aqui que eu tenho verbos novamente no passado. Tá vendo? Ó, tá vendo? Was, tá vendo? Nesse caso aqui, a gente tem um passado que não é o passado simples, mas nós temos um passado usando aí também tempos verbais sendo construído como a locução verbal, né? Quando eu digo assim, was shortlisted, né? Então, vamos lá? Se a gente for pegar aqui elementos desse texto, então ela passou a receber, ela foi para o mestrado, né? Ela teve um mestrado na Universidade Hopkins e na Universidade Yale. Desde muito jovem, ela foi inspirou, né? Foi inspirada pela representação literária do povo nigeriano, tá? Em 2003, ela publicou seu primeiro romance, intitulado aí Purple Hibiscus. E esse romance foi selecionado para um prêmio chamado Orange Prize e foi premiado com o Commonwealth Writers Prize de melhor livro, primeiro livro publicado, certo? E aí, se você for observar, nas próprias perguntas, quando a gente traz as próprias perguntas, né, elas mesmas já trazem o tempo do passado. Perceberam? Olha as marcas de passado aí nas questões, ó. Então, ele diz assim, ó, was, tá vendo? When was Chimamanda Adichie born? Tá vendo? A marca de passado. Vocês sabem que o verbo to be, ele não é um verbo que precisa de outro verbo auxiliar, ele mesmo constrói o seu passado, né? Então, fique atentos disso, ele não precisa de outro verbo, nesse caso aí. Para outros verbos, eu vou precisar de um verbo auxiliar para construir a sentença no passado. No caso aí do verbo study, aqui, ó. What did she did study at Nigeria University? What? Então, eu precisei aqui de um verbo auxiliar para a construção da sentença no passado. Lembre que o did é o passado de do e que, portanto, a gente vai encontrar muito nas sentenças, ou ele sendo como verbo principal, ou ele sendo como verbo auxiliar. Quando ele atua como verbo auxiliar, na tradução ele não tem sentido nenhum. Certo? Ele não traduz. Mas, quando ele atua como verbo principal, recordem-se que ele tem o sentido de verbo fazer, tá? Então, alguém pode dizer assim, mas professor, o did aí não é passado do verbo do? Então, significa o que ele fez para estudar? Não. Ele não tem sentido. Na frase, quando ele atua como verbo auxiliar, ele não tem tradução, tá? A mesma coisa na pergunta 3. What did happen? O que, que aconteceu com a Chimamanda Adichie em 2023, né? And what was her father's job? Vamos pegar aqui as respostas, tá? Então, ela nasceu aí, né? Onde foi que ela nasceu? She was born on September 15, 1977, in Enugu, Nigeria. What did she study? At University, Nigerian University. O que é que ela estudou lá na universidade, né, nigeriana? She studied, tá vendo? Medicine and Pharmacy. Observe que eu não precisei aqui nesse caso do verbo auxiliar, porque eu tô construindo a sentença na frase afirmativa, né? Só se eu precisasse de uma negativa ou de uma interrogativa que eu uso, então, o verbo auxiliar, tá? Isso também no presente. Lembrem disso, que no presente eu também vou precisar de verbos auxiliares na construção. Alguns verbos não precisam, como verbos modais, né? Como o verbo to be. Eles são autossuficientes. Ele não precisa de outros verbos para construir, né, alguma sentença, certo? Mas o did, o do e o did, presente e passado, como verbo auxiliar, é o mais conhecido, é o mais usado, né? What did happen to Chimamanda Adichie in 2023? Né? Ele está perguntando o que aconteceu. Tá vendo? Happen está aqui no presente, mas a marca de passado está aqui no did. Então, a frase é traduzida no passado. O que aconteceu a Chimamanda
em 2003. O que foi que aconteceu? Vamos lá ver? Em 2003, Adichie published, ó, ela publicou, olha a marca aqui do verbo, é de no passado. Lembrem também que quando nós estamos falando de verbo no tempo passado, eu vou encontrar alguns verbos que são definidos como verbos regulares e verbos irregulares. Verbos regulares, a regra geral é o acréscimo do ED, então vocês vão encontrar muito ED aí, tá? Então, Adichie published her first novel entitled Purple Hibiscus, ok? E a última pergunta, what was her father's job? Qual foi aí o trabalho do pai? Qual era o trabalho dele, né? Então, a resposta diz o quê? Her father, James Anui Adoshi, was, tá vendo? A professor of statistics. Percebeu que nesse caso aí, eu não precisei utilizar o verbo do, nem did, porque o verbo to be, ele é autossuficiente na construção de frases interrogativas, na construção das frases aí, interrogativa, né? Interrogativa, afirmativa e negativa. Beleza? Ok? Então vamos lá, sistematizando aqui essas informações. Então, mais uma vez, eu tenho marca de simple present, quando eu digo I saw, I saw, I say to you, né? Marca de simple present. E aqui eu tenho marca, I still have a dream, também tenho marca do simple present. E aqui embaixo, eu vou sair da telinha, will know peace, eu tenho marca de future, tá? De futuro. Futuro simples, ok? Deixa eu falar aqui com ele, diretor, por favor. Então, a gente trouxe aí alguns elementos para a gente fazer a chamada, né, de atenção para alguns tempos verbais, né? Então, falamos aí sobre as peças personalidades e através do texto da Chimamanda, que a gente viu que é um texto biográfico, que predominantemente tem um texto biográfico, o tempo verbal que vai existir é o tempo passado, né? E que existem características desse tempo passado, né? Eu vou encontrar tempo, o simple past, mas a gente sabe que existe outro tipo de passado, ok? Vamos lá ver aqui na telinha um quadro aí sistematizado para a gente fazer essa review, tá? Então eu tenho nessa review, eu tenho o passado, vários tempos verbais. Eu tenho o past, o present and future. No passado, eu tanto posso ter past simple, past perfect, past continuous, e também eu tenho past perfect continuous, tá? No presente, eu também tenho past simple, present perfect, present continuous and present perfect continuous. Ok? E o future, eu também tenho. Future, simple future, o future, perfect future, simple, o futuro perfeito. Eu também tenho continuous future, tá? E eu também tenho past, o future perfect continuous. Então, observe que essas categorias aqui, ó, de simple, de perfect, de continuous, de perfect continuous, eu posso encontrar em qualquer tempo, né? No passado, no presente e no futuro, ok? E é interessante a gente observar, ok? Então, vamos pegar aqui um exemplo do simple. I spoke English yesterday. Eu falei inglês ontem, né? Perceba que o verbo spoke, ele tem uma regra diferente. Ele é um verbo irregular. Ele não obedeceu aquela regra do ED no final, né? No presente, I speak English every day. Eu falo inglês todos os dias. E quando eu quero construir no futuro, lembrem que o will, ó, o will é uma possibilidade mais utilizada, mais presente aí, que a gente faz, tá bom? Ok? Volta aqui para mim, por favor. Eu vou só pegar uma atividade, aliás, vou colocar aqui no momento de produção. E no momento de produção, volta aqui para mim, por favor, eu vou pegar só uma atividade bem pequenininha, porque o tempo já está, né, se esgotando. E a gente vai pegar essa questão do Enem de 2015 na telinha, por favor. Você percebe aí o quê? Primeira coisa que eu disse para vocês, deixa eu aparecer no PIP, por favor, diretor. Primeira coisa que a gente conversou é que façam a leitura da imagem. Quando se tem leitura da imagem, quando tem imagem,
é batata a gente começar pegando essa imagem, fazendo a leitura. Nós temos aí, vendo uma pera, uma fruta, né? E essa fruta demonstra uma lágrima, né? Ela está chorando. Então, já, a gente já faz o quê? Uma inferência, uma fruta chorando. O que seria, então? Né? Aí a gente vai para o texto verbal. Aí no texto verbal diz assim, ó, a third of the food we buy in the UK ends up being thrown away. Sad, isn't it? Então observe. Primeira coisa, sad a gente sabe que é o contrário de happy, né? O antônimo. Então, triste, não é? Isn't it? Olha aqui. É aquilo que a gente faz. E aí, professora, não é? Feliz, não tá? Então é aquela tag question, né? Que a gente chama, né, professora? Que é a repetição, ou no, né, no negativo ou no, na afirmativa, que a gente fala. Você fez isso ou não? Fez? Ok? E aí ele tá dizendo que a third of the food we buy in the UK ends up being thrown away. Observe que eu tenho aqui verbo com marca de presente. Being nor thrown away também é algo que talvez a gente precise falar mais um pouquinho sobre isso. A pergunta diz, vamos ler a pergunta, porque na pergunta já tem uma pista, né? Ele já faz uma análise ali, mais ou menos, uma pré-análise para a gente responder. Ele diz, uma campanha pode ter por objetivo conscientizar a população sobre determinada questão social. Então, ele está dizendo que essa imagem é uma campanha e que tem um objetivo nessa campanha. Na campanha realizada no Reino Unido, então ele está dizendo que essa é um texto, é uma imagem de uma campanha realizada no Reino Unido. E o que, ó, já é a marca, né? A frase, essa frase aí, a third of the food we buy in the UK ends up being thrown away, foi utilizada para fazer o quê? Para mostrar a desigualdade social, a escassez de alimentação, a reeducação alimentar, o desperdício de comida ou o custo dos alimentos. O que é que vocês acham? Hein? Então, observe que para essa resposta, a gente precisa saber being thrown away, né? Esse vocabulário aqui. De qualquer sorte, ele tá fazendo, é uma campanha publicitária que mostra uma alimentação chorando e dizendo que um terço daquilo que a gente come, né? Daquilo que a gente compra, um terço de comida que a gente compra no Reino Unido, acaba sendo jogado fora, né? Então, qual é a resposta dessa questão? É a questão da desigualdade? Por trás disso existe a questão da desigualdade, porque alguns têm, outros não têm. Mas foque no objetivo da propaganda. O objetivo da propaganda é falar da desigualdade ou para falar do desperdício da comida? Do desperdício da comida. Não é de escassez de plantação, não é reeducação alimentar, não é de custo de alimentos. Então, observe que numa questão, geralmente vai existir aí aquela dúvida. Eita, é a letra A, é a letra tal? Sempre existe isso. Quando eu faço prova também, às vezes eu fico sempre em duas questões. Então, o foco é pegar aquela questão central. Então, a questão central do texto não é a desigualdade. A questão central do texto é falar do desperdício de comida. Certo? Resposta aí na telinha. Volta aqui para mim, por favor. Eu já vou aqui pegando os slides finais. Volta aqui para mim, por favor, para a gente ir fechando a aula de hoje, essa revisão, né? Vocês perceberam que a gente trouxe algumas questões para analisar, né? E falar um pouco na leitura do texto. Aqui estão as referências da aula de hoje que a gente utilizou para essa aula. Na síntese, eu já vou aproveitar e chamar a professora Norberta para ela fazer a sua síntese e também sua despedida, né, para a nossa última aula aqui. Carlinhos, eu acho que hoje é mais um tchau, um abraço, né? O desejo de que vocês sejam, de uma certa forma, compreendidos, né? Todas aquelas coisas que nós tentamos compartilhar com vocês por esses anos, né? Não vou mais desgastar vocês falando de verbo to be, de simple present, simple past, mas desejar realmente que vocês sejam, de certa forma,
aprendido, tenham sucesso e levem para a vida, né? E terceiro ano é o encerramento de uma primeira etapa, de uma primeira jornada de vocês para outros encaminhamentos. Um grande beijo. See you. Pois é. Carlinhos. Agradeço também aqui a professora Noberta pela parceria de sempre, o pessoal aqui do estúdio, que sempre também foi muito parceiro, e agradeço os mediadores e aos estudantes. Um forte abraço. Espero que vocês utilizem, né, essas discussões que nós trouxemos nesse período de 2022 para fortalecer os processos de escolha de vocês. E sempre que for possível, quiserem, podem revisitar as aulas que estão aí gravadas, né? E que vocês possam acessá-las. Forte abraço. Tchau, tchau.